tá aqui. E aqui... Ok, sem chorar. Não tá com fome, sem chorar. Aqui é o negócio do carro do papai, o tapete e a árvore. Chegou. Que é a entrada. Eu pensei em ficar aqui a árvore, porque lá agora tem sofazinho. Eu não vou mostrar agora muito pra fazer um tour da casa. Mas eu pensei em ficar aqui, porque aí pode abrir a janela. Porque agora ali não tem mais como colocar nada. Tem muita coisa. Tem que ser aqui. Porque a sala também... Não sei. Então, acho, não sei, na entrada da casa... Não sei. Acho que vai ser aqui. Sem dormir, acordei. Fui dormir. Acho que... Que horas que eu deitei, amor? 9:30? 9:30, sim. Deitei 9:30 e ela me acordou 1:30 da manhã. Dormi 4 horas. Parece que foi menos. Tô sentindo assim meia... Vida, hoje a gente vai dormir não tão cedo como ontem, que ela dormiu às 6. Por isso que ela acordou. Dormi tipo 8:30, mas... A noite em toda. Nossa. Preciso descansar. Ok, bora arrumar a árvore? Tem que falar português. O que nós vamos fazer? Oi. Árvore de Natal. Árvore de Natal. Árvore. Árvore. De Natal. De Natal. Uhul! Você pegou chocolate? Não. Não pode. Sim. Tem que almoçar primeiro. Ah. Yeah! De neve! Uhul! Que linda! Linda! Espera o papai, espera. Vai enrolar, eu limpei a casa ontem. Beleza, cara. Me ajuda? Oh. Os cachorros são curiosos, hein? Por que estão chorando? Porque eu vou assistir o tio. Porque esse vídeo é em português, filha. Tem que falar português, ok? Caralho. Eu vou chorar. Eu não sabia que ia ser pó. Eu achava que era tipo tinta. Mais verdadeira, né? Só feito. Tem um negócio que está coletivo. Tem, né? Não sei fazer essa, mas sempre que eu faço uma árvore. A gente sempre compra verdadeira, mas sempre que eu não faço uma falsa. Não, fala, tem que abrir muito ainda. Fecha o olho, abre. Okay. A gente já começou. Yeah, ele gostou, mas falta muito ainda. Enquanto eu tô lá, ela tá aqui. Não, eu fiz um. E eu tenho bola azul e prata do ano passado e tá faltando, então vou ter que comprar mais, acho que ficou muito vazia. E aí, vida? E já é outro dia, mas enquanto eu trabalhei dentro, ele ficou trabalhando fora. Uhul, abraço, papai! E o meu marido comprou um trenzinho pra colocar debaixo da árvore do Amazon e chegou a tempo. Lembra que ficou um pouquinho... Ficou um pouquinho... Lembra que ficou um pouquinho vazia? Meu marido conseguiu uma caixa de coisas do Amazon rosa. Então, vai ficar tipo azul e rosa. Porque filho e filha. E aí, não veio com o negocinho. Olha a bagunça. Tá? Acabei de chegar em casa. E aí, eu comprei isso na loja de $1. Agora é $1,25, na verdade. Comprei isso. Vamos ver se funciona. Eu tenho que fazer almoço, então eu só vou fazer um pra ver se funciona. Funciona, porque é assim. Ai, que beleza. Yay, do $1, gente. Fala sério, que alegria. Comprei também balão na loja pra amanhã. Chegou mais coisa pro aniversário, mas vai ser outro vídeo. O de hoje é a árvore. Que lindo, meu marido ficou o dia inteiro trabalhando. Ficou mais ou menos assim. Agora sim, the final touches. O último toque que faltava pra fazer uma explosão. Explosão de Natal. Ih, vida! Olha que legal, vida. Nossa, a gente acabou de almoçar, já escureceu. Fala sério. Inverno é assim. E nem inverno, na verdade, é outono. Amor, essa sacola é o quê? Flórida, Natal na Flórida, né? Com calor, palm trees e tudo.
la la. Agora faltou só o tapetinho aqui do Amazon, que ainda não chegou. Vai chegar só sábado. Aí, no próximo vídeo, porque isso eu vou ter que encerrar pra não ficar muito longo, demorado. Eu tenho que postar já, tô atrasada. Então, o tapetinho no próximo vídeo, quando chegar, eu mostro. Mas é assim que fica a árvore. Andrés, Gabi, Kevin, Vida e minha mãe, Saloa. Tem esse falando que tá, tô sonhando com igual aquela música do Natal Branco. Aí fala vinho branco. E aí minha mãe vai comprar mais 3. Não sei pra que ela compra tanto. Uma gracinha, mas pra que 3? Pra que 4, Saloa? Não sei. Tem esse. Tudo bonitinho, mas 4 é coisa de vó. Thank you.
é isso, o vídeo acabou. Espero que vocês gostaram. Meu primeiro vlog, mas estou super atrasada. Eu tô gravando todo mês de dezembro. Era pra ter postado 2 semanas atrás, mas muita coisa aconteceu. Foi aniversário do meu filho, a gente voltou de viagem. Meu computador não tava funcionando, então eu não consegui terminar. E agora eu vou postar o primeiro vlog, mas hoje, e vou tentar fazer, que eu tenho mais 7 vídeos até o Natal. Natal daqui 5 dias, então tá quase impossível. Mas vou tentar postar pelo menos 2 vídeos amanhã, enfim, até chegar o dia de Natal. E depois vou continuar postando, mas não vlogmas, porque vlogmas vem de vlog, de blog, vlog, com Christmas, vlogmas, tipo Natal, vídeos de Natal. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse primeiro vídeo. Deixa seu like, comenta aqui alguma coisa que você quer ver. E o canal é novo, então não esqueça de se inscrever. E é isso, até o próximo, até amanhã. Eu espero que sim. Beijo.